coza 3 batatas doce grandes. Antes que fiquem moles, apague o lume e passe as batatas para uma taça com água fria. Retire-lhes a pele e corte-as em cubos. Aqueça uma frigideira com fio de azeite. Junte uma cebola picada, 3 dentes de alho e uma folha de louro. Adicione 500 gramas de bacalhau desfiado, mexa e tempere com sal, pimenta e noz-moscada. Junte 500 gramas de queijo quark e a batata doce cozida. Envolva e depois passe tudo para um tabuleiro. Cubra o bacalhau com 100 gramas de queijo mussarela ralado e leve-o ao forno pré-aquecido a 180 graus durante 30 minutos. No final do tempo, pode colocar o forno na função grill para gratinar.